spider sense is tingling. Well, at least I don't have a report due tomorrow. Oh, wait. Uh-oh, spider sense. Time to swing into action. That was definitely not a career highlight. Para receber os vídeos do canal é importante que você se inscreva e ative o sininho para receber todas as notificações. Salve rapaziada, beleza? Romulo Fox falando, estamos de volta aqui no GTA V com o desafio dos heróis, galera. E hoje vamos fazer um desafio diferente aí, galera. Não será um parkour, não será um desafio aí de obstáculos, nem um crash test, galera. Vamos fazer aí um desafio de uma mega rampa que no final dela tem que saltar dentro da cesta de basquete, galera. É, no final dela aí tem uma cesta parecida com a cesta original de basquete. Valeu, galera. Vamos ver qual vai ser o herói que vai conseguir fazer a cesta, né, galera? Vamos lá, vamos ver qual vai ser o herói campeão de hoje. Antes de começar o vídeo, deixe seu like, inscreve no canal, marque o sininho, não perca nenhum vídeo, galera. Ajuda o canal a crescer cada vez mais, valeu? E agora, chega de papo e vamos pro desafio. With great power comes a great beatdown. I thought my day was gonna be easy. Thank you.
Another little problem solved. Come on, Spidey. Can't let this slow me down. Don't mind me, just your friendly neighborhood Spider-Man.
chegamos ao final de mais um Desafio dos Heróis aqui no canal, galera. E os desafiantes vencedores de hoje foram eles, o Spider-Man, ainda, a trilogia original, né, a primeira trilogia aí, e o Spider-Man atual, galera, conseguiram fazer a sexta aí e conseguiram vencer esse desafio. Valeu, galera, se você gostou, deixe seu like, compartilhe com seus amigos, se não for inscrito, se inscreva para acompanhar os próximos vídeos. Vou ficando por aqui, valeu, falou!